doce e agita na levada da sedução. Oi, gente bonita, calma aí que a música tá show. Oi, esse aqui é você? É? Oi, gente bonita, tudo bom? Hoje aqui no cantinho da blusinha estamos em ritmo da levada da sedução. E quando se fala em levada da sedução, falamos em que? Arnaldo Rodrigues, tudo bom, meu bem? E aí, me fala por que essa paixão em quem você se inspirou pra cantar levada da sedução? Eu acho que todo mundo já sabe, né, que nosso primeiro trabalho foi um EP inspirado no ritmo calypso do Pará. É? E a minha inspiração nesse trabalho foi da diva do calypso, Joelma. E por que o nome Levada da Sedução? É um nome que me acompanha desde a infância, sempre me acompanhou. E eu sempre tive um sonho, né, de compor uma música com esse nome e montar uma banda com Sim. esse nome. E como é que tá essa parceria com o Daniel Alves na banda Levada da Sedução? Ah, tá uma parceria magnífica, né? O cara é fera e vem pra... com muito forró, porque a banda vai estar com outro estilo, mas nos nossos shows vai ter um pouco ainda da origem da banda, que é um pouco de calypso. Um passarinho me contou que você, além de cantor, também é ator. Dá pra fazer as coisas ao mesmo tempo? Eu acho que dá. E como é essa rotina aí? É muito cansativo? Vale a pena? É um trabalho muito cansativo, é estressante, mas só que é uma entrega, né? Sim. Então, quando se tem um prazer com a arte, eu acho que é muito bom trabalhar com isso. Eu sei que você tem essa alegria toda com a sua banda, que você entrou agora em Parnaíba, que tá fazendo o maior sucesso, mas eu sei que todo mundo tem muita dificuldade. Você passou por muita dificuldade para chegar onde você chegou hoje? Eu acho que a questão de dificuldade sempre tem, né? Porque eu ainda não cheguei aonde eu quero chegar. Sim. E eu, junto com essa parceria com o Daniel Alves, eu pretendo chegar, né? A gente não quer sucesso. Sim. A gente, mas se o sucesso chegar até nós, que seja bem-vindo, né? Pronto. E agora a gente vai conversar com quem é? Com o Daniel Alves. Pois pronto, daqui a pouquinho eu tô voltando com o Daniel Alves. Ele que vai contar a parceria que ele tem na banda Levada da Sedução. Um minutinho, viu? E me chama pra dançar. Oi, gente bonita, eu voltei. Fui tomar ali uma água. Oi, muito prazer. Você que é o Daniel Alves. Daniel Alves. Viu? Ele que está apoiando a banda Levada da Sedução. E aí, me conta todo esse apoio com a banda Levada da Sedução, que no caso é o Arnaldo Rodrigues. Tá dando muito recurso, muita alegria. Me conte aí. Então, tô feliz por estar com o Arnaldo. Parceria bacana. Espero que logo a gente comece a tocar. E tá legal aí pra galera. E aí, me conta como é trabalhar com o Arnaldo Rodrigues, esse cantor maravilhoso. Trabalhar com o Arnaldo tá sendo bacana demais, tô gostando. E espero que dê tudo certo entre a gente. Já deu tudo certo. Mas, claro, a gente vai finalizar o cantinho da blusina com o quê? Com Daniel Alves cantando. Bora lá, solta o som, que eu tô curioso, vai. É da vaquejada pro bar, do bar para o motel. E na boiada eu sou carrasco, na cama eu sou cruel. Escova geladinha e eu vou cheio de dinheiro. Cara, ela fica louca, é na balada do vaqueiro.